pássaros. Estão chegando os pássaros. Falando baixinho para eles. Muitos pássaros. Tem que falar baixinho, senão eles vão embora. Eu falei um pouco alto para eles fugiram, estão chegando agora. Dê aquele likezinho maravilhoso. Se inscreva no canal. Nós temos muito mais coisas boas aqui do Nordeste para mostrar para o Brasil e o mundo. Estou aqui dentro de casa. E estão lá fora. Se eu sair, eles vão se embora. Tem que conquistar a amizade deles. Tem todo tipo de pássaro ali. Tá bom? Dá aquele like maravilhoso. Compartilhe. Não custa nada, você não paga nada para compartilhar. Tchau, abraço para vocês todos. Na paz.